só lembrando que amanhã, segunda-feira da ressaca, 7 de setembro pra você, tá ok? Acontece o grande Miguel, o parceiro Valdecir aqui. Eu sei, o queiro de Cris Cartel, comparecer com o parceiro Valdecir, tá ok? Concorrendo, valiosos prêmios, inclusive uma bicicleta no meio. Um abraço da Goiânia por aqui. Vem junto aqui com a gente, ok? Vamos lá, Gur. Meu parceiro Nenê, por isso da Goiânia. Eu tô com a sala aqui, abraço a mim. Vamos lá.